com a Caixa Seguradora e a Caixa Econômica Federal, onde leva o cinema para aquelas cidadezinhas que não possuem uma tela para poder a sua população assistir. O cinema é para você, sim. Obrigada, Caixa Seguradora. Que a gente recebe esse projeto da Caixa Seguradora aqui em nosso município, né? O município de Rio Bonito. Eu quero agradecer muito a Caixa por estar presente aqui, estar dando essa oportunidade da gente se aproximar cada vez mais, né, da prefeitura e da população. É com grande carinho que eu recebo vocês aqui em Rio Bonito.